Fala galera, como é que vocês estão? Léo aqui trazendo mais um vídeo pra vocês. E seguinte, rapaziada, nesse vídeo aqui eu vi que vocês me pediram muito mesmo. Enfim, vou trazer um vídeo aqui pra vocês mostrando o som original do meu Jetta, galera. É isso aí. E eu vou colocar umas músicas aqui sem direitos autorais, né? Aqui do meu celular, vamos ver. Tomara que seja sem direitos autorais, velho. Senão eu nem vou postar, mano. Enfim, vou dar um rolezinho aqui, testar o som dele, né? Sei que vocês me pedem isso muito. Vamos lá, bora lá. Bora lá, galera. Mano, o som dele é muito bom. Sério, eu gosto demais do som dele. Original, viu? Olha esse som, velho. Originalzinho. Eu gosto demais do som dele, galera. Vamos dar uma trocada de música agora, né, pra ver. Vamos ver essa música aqui agora. Lembrando, galera, que o som não tá no último, viu? E tipo assim, eu não coloco no último porque senão é capaz até de dar algum BO. Mas olha só esse som, velho. Bom, vou pôr outra música aqui agora, vamos ver essa aqui. See
Galera, uma coisa que me impressiona demais é esse som, velho. Olha isso aí, mano. Como é que é top o som dele. Olha o cachorro no meio da pista. Deixa eu colocar outra musiquinha aqui agora, vamos ver. Vocês estão achando, rapaziada? Comenta aí, viu? Vamos ver outra musiquinha aqui agora. Nossa, velho, que sério, que som. O defeito é isso, galera. Quando pega a frente, ele abaixa o volume. Enfim, galera, vou finalizar esse vídeo aqui. Comenta aí o que vocês achou do som original dele. E se vocês gostou, deixe seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo, galera. Então é nóis, tamo junto. E, galera, se vocês querem que eu grave um vídeo escutando rap, Racionais, comenta aí, viu? É nóis, tamo junto.